Pessoal, tô com um probleminha no meu Classica no 2014, 2015. E ele tá fazendo um barulho como se fosse no painel, mas só dá quando chega numa rotação acima de 3.000 ali, 70 por hora, ó. Ó, quando acelera, ó, tira o pé, acelera. Não é no player, não é no painel, não é na caixa do porta-luva. Um barulho enjoado, como se tivesse uma moeda solta ali, ó. Só se vocês já passaram por isso aí, me dá uma dica pra resolver esse problema aqui. Valeu, fica com Deus.